Olá, queridos. Boa tarde, boa noite. Caramba, velho, meu sonho se realizou, velho. Merda. Goldo Bacondre. O melhor torpe do Brasil, cara, tá na minha equipe, velho. Isso me deixa Boa, triste. velhinho. Cara, a questão é a Porra, seguinte. Vinícius, você tá me decepcionando, cara. Cada vez A que você pega Blizzard bem, não eu fico mais balanceia os decepcionado. personagens que precisam de balanço. Basicamente é isso. A Blizzard balanceia pra colocar ou tirar do meta. É ridículo. Então, tipo, como o meta é GOATS, eles falam assim: ah, ok. O que é bom contra tanque? M2 no McCree Gás, gás, e cuidado. Reaper, né? M2 no McCree e Reaper. Vamos pra Mano, cima que a gente precisa de bufar M2 no McCree e Reaper. acho direita, Tipo, moço. é Ah, muito cura, ridículo. cura. Muito Alguém me ridículo. cura também? Peraí, peraí. Vocês podem argumentar, mas é isso. Marcião. Tá ligado? O Reaper Esse tá e o muito McCree não over. precisam de Alguém buff, pega o ponto. mas bufando o Reaper e o McCree você enfraquece GOATS. Eles estão cansados de GOATS no Ai, Overwatch League. não. Vou pegar o Basicamente, o ponto. que importa pra Blizzard é Overwatch League. Tô errado? Minha boa, estou Tô errado? no O que que eles têm lá? Eles têm Oh. Mercy, Gente, que a ponto, gente segura. tinha matado a Orisa, ela Aqui. voltou. Gente, Tô ponto, errado? segura. Ou tá bolado? Tá estranho isso que eu tô falando? Não. Ponto, Ai, ponto, vamos ponto, ponto. começar onde? É ponto, é ponto. Tem ninguém aqui, tem ninguém sobe. É o Popô. Deletado. Boa, boa, boa. É o Taps no Popotes. Caralho, ok. Matou retorno torbe na ponte, velho. Ai. Alguém me cura? Eles têm um Achei Torb um, lá achei também? um, achei um, achei um. Lu. Eu nem usei a. Eu morri tão rápido que eu nem usei a parada. Caralho, como que eu morri? Mas vocês estão no Torb. É, Marci um. Faceless, é isso aí mesmo. É isso aí mesmo. Drago. Ih, deu ruim, clã, deu ruim. É, o game não é ruim, mas essa mentalidade é. Enfim. Tamo aí aguardando, né? Esperançosamente por uma mudança de mentalidade. Bem legal. Pela esquerda, não vai pela ponte, não. Esquece, esquece, Volta aí, esquece, esquece. meu cara. Tomou pique. Caralho! Nós estamos de dive, guys. Nossa, Nós estamos de dive. Não precisa ir pra esquerda, direita, é só pular. Vamos começar. Não precisa de esquerda, direita, é só pular. Ok. Eu tenho quase certeza que aqui não vai dar certo, tá? O problema é que a gente leva vantagem por causa do escudo dele, tá? Só que eu tenho no macaco, é só pular no macaco. Mano, pula lá no meio, tá vendo? Pula lá no meio. Aparentemente é a solução paga tudo. É, mas, boa. Bom, tô no ponto, isso é bom. Faz alguma coisa. Belo escudo do. Belo escudo. Boa, boa, boa. Que tamanho. Pega esse Preciso de cara aqui, cura, ó. preciso de cura, Brigitta, preciso de Cara, cura, vou morrer, vou morrer, preciso de vou morrer. cura. Alguém me socorre, cara. Eu não tô conseguindo curar Sem tanto, não. Ah, velho, os caras ressaca, mano. Volta, volta, Goldo deixa eu Bacon. entrar. Nossa, velho, Tipo, meu vou aqui. Deus do céu. Eu fiquei com 2 de life ali. Morre ponto, velho. Cara, Morri de deixa eu... Para acidente. de pular com vida baixa, por favor. You are been killed by acidente. Tem necessidade nenhuma, velho, de ficar pulando, avançando os caras, mano. Não, tipo, teve uma hora ali que a gente ganhou. Aí o macaco de vez de eu deixar eu terminar de curar ele, ele foi lá não e acredito. Pulou. Ele é uma tábua na cara ali. Vem pela esquerda, vem pela esquerda, vem, vem, vem. Olha o macaco! Olha o macaco. Show. Agora é a hora do pulo. Diga. Por isso dá um. Esse Bob já tá. Fez um fish? Ah, é o. É o Mateuzinho. Mata o Zane, mata o Zane. Orisa, um. Estão sem healer. Um, vamos. Ah, agora venci a última fight. Espera aí que eu tô voltando, hein. Sem esquerda, eu acho. Yep, esquerda, esquerda, esquerda. Orisa, um. Não, você vem de direito. Por isso tá de ponte. Não fecha um.
Vai no Zeni, Zeni isolado na esquerda. Soldado, segura a ult, eu vou voltar em você. Do pitch ponto. Tá logo, mano, final do fight, ult ali. Puta merda, tô meio. Bob no ponto. Ai, Ana. Dá pra ele. Saudades do Tirimbo. Ah. Tirimbo humilde. Nice, time. Ash 1, um Ash 1 na direita. Dum, Tirimbo, humilde. Boa, soldado. Boa, caralho. Boa, time. Boa. Tinha não fudido, nem precisou. O Storm tá acirrado, velho. Nossa senhora. Não sei qual é a melhor, hein. Não sei. A zero. Cuidado para a barba não ficar presa. Cuidado para a barba não ficar presa. Vamos lá, queridos. Cuidado para a barba não ficar presa. Vamos brigar, né? Rogue, cuidado. Hamster sozinho, pô. Hamster e Rogue, os tanques. Vou pegar o Hamster? Não, cadê? Pula no Zeniaco, então. Agora. Rock sem Hulk. Zenyatta lá no fundo. Tô em cooldown. Bola um. Vai no Zenyatta. Bola um. Preciso de cura, Cass. Mercilou. Zenyatta atrás de você, macaco. Ponto liberou. Boa. Pisa. Tá lá. Alguém pisa em ponto. Show. Vamos fazer pressão no choke. Dive com choke, rapaz. Dive choke. Full dive choke. Boa. Puxa o que, velho? Volta, sinais. Volta. Uma bola. Bola! Rogue esquerda. Cura. Ok. Ah, não. Tô sozinho. Bordo sem Hulk. Ashe sleeping. Boa. Nerd. Tá sem cura. Ah, oh, tem uma bola no ponto. Tem um Rogue em vida aqui. Preciso de cura. Nossa, vou tomar um Hulk e tô morto. Não! Porque a bola tava lá do outro lado e não... Vem pra outro ponto que eu curo. Não ia compensar, eu não sei. Ajuda o macaco de novo. Tô aqui, ó. Sobe um! Cuidado com as bolinhas. Bola low. Caralho, muito dano, velho. Mercy 1. Sai, Lúcio. Ah, tô com dívida. Chuta mesmo. Puta merda. Tudo bem, eles gastaram duas ultas. Isso, ele já ultou de novo, cara. Não, eles gastaram três ultas. Ok. Tô quase com o nuke fundido também. É uma fight. Tô usando macaco e... leite. Ah. Okay. O que tem pra combar comigo? Absolutamente nada. Podemos ir? Bora. Posso se falar. Fazer a nano macaco. Quebra a torrinha, por favor. Bola metade. Soprando fogo. Entra, pega o rogue na direita. Captura o ponto, alguém, vai ponto. Pay ponto. Luta ponto, ajuda o nosso mar. Ponto. Mercy 1. Rogue 1! Vamos, Ana! Rogue sem cura! Mano, matou o Lúcio. Sai, Lúcio! Bola! Bola muito low! Eu ultei, eu sou um bot, foi mal. Ah, tá sozinho. Só eu, grupo. Perigo. Vamos lá. Ai, fudeu. Fudeu. Wrecking Ball, high ground, atrás. Volta. Olha o Winamon, não sei. Vai pro outro. Não, esquece. Não é Winamon, só lá. Cara, a gente precisa trocar os tanques pra um range área.
pra gente capitalizar em cima do dano, velho. Bora, bora, pega umas áreas aí. Guys, fica vivo, tenta ficar vivo. No tempo. Tem um Wrecking Ball lá também. Vá. Alt sem ult. Que eu tô sozinho aqui, velho. Rogue. Ergam-se, heróis. Bola, sai! Ah, tem uma Edge na esquerda, velho. Ah, você tá zoando que ele fez isso comigo de novo, velho. O Torb dele formou 4 ults em 2 fights. Goddammit, Dinamite. Então, pega a Rainzari, que esse mapa é muito bom, e um Junk, velho. Enfim, eu poderia ter farmado mais uma. Tem meio, é um Torb na esquerda. Estou murado. Boa. Torb, Jockey 1. Torb 1. Mais um. Já morreu, mano. Ponto. Boa. Mano, o Torb deles tentou matar na... Fazer choke aqui. Martelo. Eu vi. Ele faz essas... Fazer choke, guys. Ó, atrasa. Pega o high. O chute da bolha, Rain. Volta aí, sim, bolha. Escudo que caiu, velho. Tô com a gente. Mercy tá low. Deixa eu vir. Voltaram. Me cura. O Junk. Cura. O Sum. Guys, vou comer rápido. Ah, não. Morre ponto. O Junk é nosso ou não? Morre ponto. Tem greve. Cara, tem que quebrar, focar com mais. Tem que focar mais o shield dele. Tem no fundido. Vamos combar, Zari. Opa, gastou, espalha. Separa. Até. Pegamos, go. Bora. Posso chutar aqui ou não? Vou voltar depois. Cuidado, dano. Ué, eu tava atrás da parada. Zara. Cara, meu... Zara. Meu teclado agarrou, velho. Meu teclado deu uma agarradinha. Ele tá na frente, velho. Horrível. Volta. Boa. Eu que tomei ping e fui parar na base dos caras. Ó, o Lúcio, tá aqui. Deixa ele lá. Defende aqui no choke, defende choke, velho. Rápido, vem. Nossa, já estrelando, velho. Esse não faz escudo nem a pau, velho. Não faz escudo nem a pau. Volta. Poder esmagador. Volta, tô voltando. Luta com a mina, mano. Volta pro ponto. Fica de conhecimento. Matei luz. Boa. Dá pneu. Deixa eu morrer. Falta. Tô sem cura. Vai entrar pela esquerda aqui. Zaralou. Morre não, Rai. Volta. Segura. Última fight. Eita, aí, volta aqui. Boa. Valeu, GG. GG, time. GG, boys. É só. PK Canadian Guy! Jogada da partida. Seja muito bem-vindo. Porra, velho, eu tô sem alerta. Parece que realmente... No meio da partida com a panca rolando, vai ser difícil. PK desistiu da life. PK, manda mensagem aí, velho. Muito obrigado pelo gank.
Nerdinhos tetudos, fãs de Overwatch. Se você assistiu o vídeo do Ogro até o final, e assistiu, porque senão você não estaria me vendo, não é mesmo, não é verdade? Você deve deixar nos comentários, hora de acertar as contas. Para que eu possa ver que você realmente deu aquele prestígio, que você realmente curte o Ogro, que você realmente é da família, que você é dos fortes. Curta, compartilha, se inscreva no canal, chama os amigos para assistir. Beijo do Ogro, até a próxima.